Meu nome é Dona Maria das Dores, mas por aqui o povo me chama só de Dona Dor. E é engraçado, viu? Com o tempo, esse apelido foi virando quase uma poesia para mim, como se cada sílaba carregasse a minha história, o peso das dores e a leveza das vitórias que eu nunca imaginei que teria. Eu nasci no sertão do Piauí, lá para os lados de São Raimundo Nonato, em 1956. O sol por lá não tem pena da gente. Ele nasce bravo, com sede de terra seca, e só vai descansar quando o chão já está rachado e o suor já virou sal na pele. Mas, mesmo nesse calor danado, foi ali que aprendi o que é força. Meu pai era vaqueiro, trabalhava para um coronel dono de fazenda, daqueles de fala grossa e coração de pedra. Minha mãe, coitada, vivia com a enxada na mão e o rosário no pescoço. Ela dizia que a reza era a única sombra que a gente tinha por aquelas bandas. E eu cresci vendo ela se equilibrar entre a fé e o cansaço. Desde menina eu sonhava em estudar, mas por lá a escola era coisa rara. Andava 4 léguas para chegar numas paredes de taipa onde a professora ensinava mais com o coração do que com o caderno. Eu me lembro do cheiro de terra molhada quando chovia e do barulho dos sapos cantando no brejo. Parecia até festa de Deus. Mas era raro chover. E quando chovia, a gente quase chorava junto, de alegria. Aos 15 anos, minha vida mudou. Foi quando conheci Zé Raimundo. Ele era bonito, tinha um sorriso fácil e um jeito de quem conhecia o mundo. Eu, boba, achei que era amor. E foi amor sim, mas daqueles que machucam mais do que curam. Zé Raimundo era vaqueiro também e gostava de cachaça como quem gosta de ar. Nos primeiros tempos ele era carinhoso, dizia que ia me tirar da pobreza, que ia construir uma casa só para nós dois. Mas o tempo foi mostrando que promessa de homem sem juízo é igual chuva de verão, molha rápido e logo passa. Com 18 anos, eu já tinha 2 filhos no colo e um marido que vivia mais nas bodegas do que em casa. Eu chorava escondido, para ninguém ver, porque mulher, naquele tempo, aprendia a sofrer calada. Minha mãe dizia que o choro da mulher semente. Se plantar demais, o coração encharca. Então eu engolia o choro e seguia. Teve um dia que ele chegou em casa cambaleando, os olhos vermelhos de raiva e o coração cheio de veneno. Disse que eu não servia para nada, que era só mais uma boca para ele sustentar. E foi aí que eu entendi. O amor, quando vira medo, deixa de ser amor. Eu pensei em ir embora, mas para onde? No sertão, mulher separada era mal vista. As vizinhas cochichavam, os homens olhavam torto e a família, quando não julgava, se afastava. Mesmo assim eu fui. Peguei meus 2 meninos e parti com o que cabia num saco de pano, umas roupas, um terço e a coragem que Deus me deu. Andei dias na estrada, pegando carona com quem tivesse coração bom. Fui parar num vilarejo perto de Petrolina. Ali comecei a lavar roupa para fora. Acordava antes do sol e só parava quando a lua já estava alta. As mãos viviam rachadas e o sabão ardia nos cortes, mas era a única forma de garantir um prato de comida para os meus meninos. O tempo foi passando e os meninos crescendo. O mais velho, João, sempre teve o olhar firme, decidido. O mais novo, Antônio, era mais sonhador, gostava de desenhar na terra com um galho seco. Eu olhava para eles e pensava, eles merecem um mundo melhor que o meu. E era por isso que eu seguia. Mas o mundo nem sempre tem piedade da gente. Teve um ano que a seca castigou de um jeito que até os bichos pareciam desistir de viver. Os rios viraram poeira, o gado morreu de sede e as crianças emagreceram tanto que o vento quase levava. Eu lembro de olhar para o céu e perguntar para Deus, será que o Senhor esqueceu da gente? Mas no fundo, eu sabia que Ele estava ali. Quieto, mas estava. Foi nesse tempo difícil que comecei a fazer bolos para vender. Aprendi com minha mãe a bater massa na mão
e vendia nas portas das casas, nas feiras, onde tivesse gente. O povo dizia: lá vem Dona Dor com o bolo mais cheiroso do sertão. E pouco a pouco consegui juntar um dinheirinho. Comprei um fogão velho de segunda mão e montei uma bodega na frente de casa. Ali, entre o cheiro de café passado e bolo de milho, eu criei meus filhos e, sem perceber, a vida foi voltando para o eixo. Um dia, João me disse que queria estudar na cidade grande. Eu tremi de medo, mas sorri. Vá, meu filho, o mundo é grande demais para caber só no sertão. E ele foi. Trabalhou de servente, de garçom, de tudo um pouco. Anos depois, se formou em enfermagem. Eu chorei tanto no dia da formatura que parecia que a alma tinha lavado junto com as lágrimas. Antônio ficou comigo mais tempo. Sempre ajudava na bodega, fazia os cartazes à mão, inventava jeito de deixar tudo mais bonito. Mas, com o tempo, também quis seguir o seu próprio caminho. Foi para Juazeiro trabalhar com um tio. E eu fiquei sozinha, pela primeira vez. No começo, o silêncio da casa doía. O som do vento entrando pelas frestas me fazia lembrar o tempo em que eles corriam pelo quintal, com o pé cheio de poeira e o riso solto. Mas aprendi a gostar desse silêncio. Era um silêncio de quem venceu. Os anos foram passando, o cabelo embranqueceu, as mãos endureceram e as rugas começaram a contar a história que a boca já cansava de repetir. E quando eu achava que minha vida já estava escrita, o destino veio com uma nova surpresa. Certo dia, uma moça da cidade apareceu na minha bodega. Tinha uns 20 e poucos anos, o rosto bonito e o olhar triste. Disse que tinha ouvido falar da minha história, que eu criei meus filhos sozinha e que nunca deixei de lutar. Ela estava passando por um momento difícil, apanhando do marido, e não sabia o que fazer. Eu olhei para ela e vi a mim mesma, muitos anos atrás. Sentei ela na cadeira, fiz um café e falei: minha filha, homem nenhum vale a sua paz. Quando o amor vira prisão, é hora de quebrar as grades. E se faltar coragem, lembra de mim, uma mulher do sertão que venceu a seca, a fome e o medo. Ela chorou e eu chorei junto. E naquele momento percebi que minha história não era só minha. Era a história de muitas mulheres que, caladas, aprenderam a sobreviver. Depois daquele dia, outras mulheres começaram a me procurar. Umas queriam conversar, outras só escutar. E, sem perceber, minha bodega virou um ponto de encontro, um refúgio. Ali a gente falava de dor, mas também de força, de lágrimas, mas também de riso. Foi assim que entendi. O que eu vivi, com toda dor e saudade, serviu para abrir caminho para outras não se perderem. Hoje, quando acordo e vejo o sol nascer por trás das serras, sinto uma paz que eu nunca tinha sentido antes. O mesmo sol que antes queimava minha pele, agora aquece a minha alma. E quando o vento sopra, eu ouço, bem baixinho, a voz da minha mãe, dizendo: viu, Dó? Deus nunca esquece dos seus. Às vezes fico sentada na porta olhando o horizonte e lembro de tudo o que já vivi. O sertão me fez forte, o amor me fez frágil, mas a vida me fez inteira. E é isso que eu quero deixar para o mundo, a certeza de que a mulher nordestina é feita de barro e coragem. A gente quebra, mas não se acaba. Tem quem diga que eu sofri demais, e é verdade. Mas o sofrimento me ensinou o valor da esperança. Porque esperança é igual mandacaru,
cresce até no chão mais seco. Hoje, já com mais de 70 anos, meus filhos vêm me visitar com os netos. A casa volta a ter barulho, risada e cheiro de bolo quente. Quando eles vão embora, eu fecho os olhos e agradeço, porque no fim das contas, eu venci. Venci sem precisar pisar em ninguém. Venci com as mãos calejadas, com o coração remendado e a alma em paz. E é por isso que eu conto minha história, para que outras mulheres saibam que podem vencer também. Eu não sou heroína, sou só uma mulher que aprendeu a sobreviver. E no sertão, sobreviver é quase o mesmo que amar. Mas sabe, às vezes, quando o céu escurece e o vento muda, eu ainda lembro do Zé Raimundo. Soube que ele morreu faz tempo, num acidente de estrada. Não guardo raiva. Aprendi que perdoar é libertar a gente, não o outro. E eu já me libertei faz tempo. Eu até rezo por ele às vezes, porque no fundo acho que todo mundo merece uma segunda chance, nem que seja no outro lado da vida. Quando me perguntam se eu teria feito algo diferente, eu penso e respondo: não, porque até o sofrimento me ensinou o caminho da luz. Se eu não tivesse passado pelo que passei, talvez não tivesse aprendido a ser quem sou. A mulher que faz do pouco o suficiente. A mulher que aprendeu a sorrir mesmo com o coração doendo. A mulher que, quando olha para o espelho, vê o reflexo de todas as mulheres que resistiram antes dela. E agora, quando o sol se põe, eu gosto de sentar na varanda e ver o céu mudar de cor. O entardecer do sertão é uma pintura viva. O laranja se mistura com o rosa, o azul escurece devagar. E o canto dos grilos anuncia que mais um dia terminou. Eu fico ali, quietinha, lembrando de tudo. E sorrio, porque no fim, a vida é isso mesmo, um punhado de lembranças. Umas boas, outras nem tanto, mas todas com o mesmo valor. Cada dor que vivi me trouxe até aqui, e cada ruga no meu rosto é um mapa das batalhas que eu venci. Às vezes penso em escrever minha história num caderno, mas depois lembro que já está escrita no coração de quem me escuta. E isso basta. Um dia desses, João me trouxe um rádio novo. Disse que era para eu escutar música e me sentir menos sozinha. Liguei o rádio e, por coincidência, tocava uma música antiga, daquelas que a gente ouvia nos bailes de roça. Fechei os olhos e, por um instante, me vi dançando de novo, com os pés descalços, o vestido rodando e o vento leve no rosto. Senti uma alegria tão grande que o peito até doeu. Era como se o tempo tivesse dado uma volta e me devolvido um pedacinho da juventude que a vida levou. Sorri, porque percebi que mesmo com tudo o que passou, ainda sei dançar dentro de mim. E isso ninguém me tira. Hoje, quando alguém me pergunta qual o segredo para resistir, eu respondo com calma. O segredo é continuar plantando, mesmo que a terra pareça seca. Porque o milagre, meu filho, vem devagar, mas vem. E vem mesmo. Vem na forma de um abraço, de um pôr do sol bonito, de um café coado na hora, de um neto sorrindo para você. Vem no simples, porque a vida, no fundo, é simples.
É a gente que complica. Agora, se você me permite um conselho, eu digo: nunca tenha vergonha das suas cicatrizes. Elas são a prova de que você lutou. E se você, mulher, está me ouvindo agora achando que não vai aguentar, aguenta sim, porque dentro de você mora uma força que o mundo ainda não conhece. Eu sou prova disso. Uma mulher do sertão que fez da dor um caminho e da solidão uma amiga. E se eu conseguir, você também consegue. O sertão me ensinou que o que seca por fora floresce por dentro e que o coração da mulher é igual ao chão rachado. Basta uma gota de amor para brotar vida nova. Então eu sigo. Sigo com o terço na mão, o sorriso no rosto e a fé no peito, porque a vida continua e eu continuo com ela. E quando chegar a minha hora, quero ir em paz, sabendo que deixei um rastro bonito no mundo. Porque no fim, o que fica não é o que a gente tem, nem o que a gente sofreu. O que fica é o que a gente espalha. E eu espalhei o que pude: amor, fé e coragem. Eu sou Dona Dor, e essa foi a minha história. Uma história simples, de uma mulher comum, mas cheia de Deus e de sertão. E se algum dia lembrarem de mim, que seja assim, como aquela mulher que, mesmo cansada, nunca deixou de acreditar que o sol sempre nasce, até no deserto mais seco.